Também interessa a todos nós, porque ainda existe muito impedimento, né, para quem tem deficiência, de andar na rua, com liberdade absoluta. Ainda existe no Brasil. Então, para facilitar a acessibilidade de deficientes físicos, tem um projeto muito legal que está sendo desenvolvido pelo nosso Poder Público Municipal aqui em Florianópolis. Um verdadeiro manual para regulamentar como devem ser as calçadas. E eu torço muito, de verdade, de coração, para que avance. Vamos ver. Pare um minuto e preste atenção a este barulhinho. Travessia solicitada, aguarde. Pode soar sem sentido para você, mas para Tânia, significa um passo a mais na direção de uma vida independente. Ah, onde era medrosa. Era muito medrosa para atravessar. Agora que botaram ali, né, um campainha ali, né, melhorou bastante. Os novos sinais sonoros instalados na capital ainda são uma novidade até mesmo para as pessoas com deficiência. Por isso, a Tânia hoje veio fazer um treinamento ao lado do Igor, que é professor de orientação e mobilidade. Afinal, ninguém nasce sabendo, né? Inclusive, tinha muita gente sem deficiência por ali testando o equipamento. O Carlos chegou aqui, já apertou o botãozinho, não sabia para que servia, né? Como é que foi? Ah, eu não sabia e pensava que era só apertar para parar o sinal, para atravessar. Ainda bem que o Henrique Rosica estava por perto para explicar, né? A pessoa apertou, o sinal vai abrir na hora que ele está programado para abrir, né? Então não significa que apertando ele já vai liberar para o pedestre. O Rosica é presidente da Associação Catarinense para a Integração do Cego, a SIC. A entidade comemorou a instalação dos novos sinais sonoros. A prefeitura adquiriu 100 aparelhos, vão ser instalados em 35 pontos nessa primeira fase. Qual é a diferença desses sinais para os que já existiam? Esse sinal, ele só funciona a partir do momento que uma pessoa deficiente visual chega próximo dele e aperta o botão. O antigo, ele ficava com aquele beeper 24 horas. O sinal sonoro representa um avanço na busca por uma cidade mais acessível para todos. E digo todos mesmo, porque quando falamos em pessoas com deficiência, não podemos esquecer que cada uma delas possui uma característica específica. A Tânia, por exemplo, além de cega, possui um certo grau de surdez. E isto está representado bem ali, naquela faixa vermelha que ela tem na bengala. É um símbolo que ajuda a ler o mundo para além das suas limitações. E a gente muitas vezes nem percebe, né? Mas esses símbolos estão por toda parte. Para a maioria das pessoas, o piso tátil não oferece nenhuma informação a mais. Agora, para quem é cego, para quem tem algum tipo de deficiência visual, isso aqui, por onde a gente está pisando, não é apenas uma calçada, é informação. Eles leem essas informações com tato. Não é isso, Igor? Por exemplo, esse tracejado aqui, o que significa? Então, aqui a gente tem dois tipos de piso, são os dois que estão dentro das normas da ABNT. O tracejado vai me indicar um local seguro para estar andando e vai me dar direção para onde eu vou seguir. É o siga em frente? Siga em frente. Uhum. Piso direcional. E aí nós chegamos aqui, tem esse que tem umas bolinhas, né? Você pisa, já sente diferente. Isso, então. Esse de bolinha é o piso alerta. Ele vai te alertar, não vai dizer o que é. Aí vai do teu conhecimento de espaço, de exploração, para você entender o espaço. É o sinal amarelo? Sinal amarelo. Pare, cuidado, perigo. O senhor Augusto parou aqui e ficou ouvindo. O senhor sabia dessas informações, senhor Augusto? Não, dessa das bolinhas aqui, não. Por falar em calçadas, elas podem ser grandes aliadas ou podem se tornar as maiores inimigas da pessoa com deficiência. Isso porque uma calçada mal estruturada se transforma numa verdadeira armadilha. Piso tátil é importante, mas é preciso ir além. Para explicar como essas calçadas também podem se transformar num transtorno para a população, a Ingrid trouxe aqui uma mala, que poderia ser um carrinho de bebê, poderia ser uma cadeira de rodas, né? Para a gente ilustrar que vamos caminhando aqui, Ingrid. Ela vai trepidando, né, o caminho todo? É, ela vai trepidando bastante, que acaba ocasionando um desconforto e às vezes até certas dores para as pessoas com cadeira de rodas, carrinho de bebê, andador, às vezes salto alto também, né? Agora o piso liso, ele garante muito mais conforto, acessibilidade e segurança também. Então a ideia é que o piso seja sempre liso, claro, antiderrapante, né, para não escorregar, mas que ele tenha o mínimo de informação para que a pessoa consiga visualizar
facilmente visualizar, perceber, entender o espaço a partir do tato dela e também da bengala longa, né? É, a calçada de fato está novinha, mas eu não estou vendo piso tátil nela, Ingrid. Ela está fora de conformidade? Não, ela está correta de acordo com a norma mais recente de acessibilidade. Em 2016 foi permitido que a pessoa usasse a fachada como a linha guia. Então a pessoa usa a bengala longa, ela vai batendo na fachada, assim, vai caminhando ao longo da fachada. Quando não tem nada edificado que ela possa se orientar, ela passa a bengala por esse piso. Ah, é verdade, aqui já tem o piso tátil, olha só. Isso aqui ela percebe através da bengala, né? E depois ela continua ao longo da fachada. É um novo padrão que deve facilitar a vida de todo mundo, com ou sem deficiência. Dentro do manual a gente está bem explicadinho todas as definições, como fazer uma rampa, como pavimentar uma calçada. Mas mais importante do que toda a tecnologia, instalação de sinais sonoros, padronização das calçadas, está a conscientização de que o mundo é para todos. Não adianta ter piso tátil se você encontrar um obstáculo nele, né? É impressionante, muita gente chegando na rodoviária, saindo, para pegar táxi e as malas todas em cima do piso tátil. Quer dizer, se a pessoa tem informação, eu imagino que não vá deixar em cima do piso tátil. Ninguém faz isso de propósito. Então, essa informação é importante que chegue a todo mundo. Não custa nada aprender, né? A Tânia também está aprendendo e encara as novidades com entusiasmo. Para ela, o som do sinal ou o traçado no chão representa um mundo novo, com mais liberdade. É, eu acho que a grande